Você que está em casa, caso queira receber oração, é só ligar 41-3221-6060. 41-3221-6060. Vamos cantar só mais uma vez esse refrão enquanto você senta. Foi a tua presença. Foi a tua presença que nos trouxe. Que nos trouxe aqui, Senhor. Filho, você que está em casa, liga pra gente, liga aqui na TV Evangelizar e faz o teu pedido de oração. O número, o DDD é 41-3221-6060. 41-3221-6060, né? É uma noite de oração. O William falava no início hoje, dizia assim: por quem é que você quer passar essa noite em oração? Por qual causa? Eu confesso, irmãos, a vocês que eu já estava oferecendo essa vigília, que nós estamos juntos, graças a Deus, não é verdade? Vamos dar uma salva de palmas para Jesus, não é? Porque o padre está feliz de estar com vocês, amém? Eu, quando cheguei aqui e vi o sorriso de vocês, encheu o meu coração, de verdade, não é? Encheu o meu coração. Eu vim de avião, mas os irmãos pegaram aí 6 horas de estrada para estar com vocês aqui também, nessa noite abençoada. E tem muita gente nos acompanhando, o povo da minha paróquia lá em São Paulo está acompanhando, mas teve gente que, dos Estados Unidos, que mandou a programação para mim, antes que eu soubesse, hein? Então o pessoal dos Estados Unidos está nos acompanhando também, manda o seu pedido de oração. Eu sei que nessa noite nós vamos viver milagres aqui neste lugar. Nós vamos viver graças aqui neste lugar. Vamos viver. Eu quero já colocar aqui, antes da pregação, em oração, a vida da Ivonete da Silva Reis, que ela ligou aqui. Ela é de Maringá, ela está fazendo uma solicitação, né? Pedindo para Deus uma graça. Também ao Valdete de Souza, de Pato Branco, Paraná, pedindo pela sua família. A Maria Elizabeth Silva, de Fortaleza, Ceará, também pede pela família toda. A Dalila de Betim, Minas Gerais, está pedindo aqui pela sua família. Ribeiro também. Fabiana Aparecida, de Fortaleza, pede também por diversas pessoas e pela sua família. O Felipe José Fernandes, de Acopiara, Ceará, também pede pelas pessoas que são seus amigos. A Josefa Isaura, de Camaragibe, Pernambuco, também pede por toda a sua família. E a Ivanize, de Paranaguá, no Paraná, pede também por toda a sua família. Eu senti no coração, eu quero oferecer por todos os sacerdotes do Brasil, por todos os bispos do Brasil e pelo Santo Padre Papa. Eu quero oferecer esse sacrifício dessa noite, amém? É sacrifício, é ou não é? Mas é um sacrifício bom, é ou não é, meus filhos? Diga assim: Deus está me vendo. E recebendo o meu sacrifício e o meu desejo de passar essa noite e as horas da madrugada adorando
louvando e bendizendo o meu Deus. Amém? Eu queria cantar uma música para vocês, eu posso? Essa música chama Fome Insaciável. Eu queria pregar, mas essa música vinha muito ao meu coração. É uma música da Fraternidade São João Paulo II. Depois a gente vai pegar ela, vou ensinar direitinho. Mas antes eu queria que você colocasse tua mão no coração. Você que está em casa também, e pede assim: Jesus, usa do Padre Ailton nessa noite para falar comigo. Usa, Senhor, dele, e derrama o teu poder e a graça do teu Espírito sobre o Padre, Senhor, para que ele possa falar não aquilo que ele quer, mas aquilo que tu queres. Porque, Senhor, nós estamos precisando de uma palavra de salvação. Então manda essa palavra de salvação por meio desse sacerdote. Jesus, à medida que ele for falando, realiza prodígios aqui neste lugar. Cura as pessoas, Senhor, transforma a vida. Liberta, Senhor, aqueles que estão acorrentados. Usa do Padre, Senhor, para me dar direcionamento para a minha vida. Peça para Jesus: eu quero uma palavra, Senhor. Eu quero uma palavra para me levantar, para me transformar, para me curar, para me libertar. Eu preciso, Jesus, da tua palavra. Eu preciso, Senhor, do teu poder. Eu preciso, Senhor, do teu amor. Eu preciso, Senhor, da tua misericórdia. Eu preciso de ti, Jesus. Vem em meu auxílio nesse momento, Senhor. Vem em meu auxílio nesta hora e realiza os teus prodígios e a tua graça em meu coração. Então, com a mão no seu coração, escute essa música. Já se levantam os teus profetas do alto monte, gritando o seu nome. E ao som da tua voz estremecemos, estremecemos. Tu és a fonte da minha embriaguez. Teu Espírito me alegra em teu amor. Descobrirei uma fome insaciável. Tu és a fonte da minha embriaguez. Teu Espírito me alegra. Posso ver teu fogo, tu és alimento da vida, e amanhã te persigo de novo. De manhã tua nuvem me guia, de noite posso ver teu fogo, tu és alimento da vida, e amanhã te persigo de novo. De manhã tua nuvem me guia, de noite posso ver teu fogo, tu és alimento da vida, e amanhã te persigo de novo. De manhã tua nuvem me guia, de noite posso ver teu fogo, tu és alimento da vida, e amanhã te persigo de novo. Tu és a fonte do quê? Da minha embriaguez. Teu Espírito
junto. Lá, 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 lá. Lá, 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 lá. Vamos juntos. Lá, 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 lá. Escute um pouquinho. Por que que o padre cantou essa música? O padre diz na música que já se levanta a geração daqueles que serão profetas de um novo tempo. Profetas que creem que não estamos sozinhos. Que caminhamos, é verdade. Que lutamos, é verdade. Que sofremos, é verdade. Mas que não estamos sozinhos, porque o Senhor está conosco. Amém? Amém. A música depois vai dizer assim: de manhã tua nuvem me guia. Que nuvem é essa? A nuvem que guiou o povo quando saiu do Egito e caminhou no deserto. E quando se depararam no Mar Vermelho, aquele mar estava totalmente fechado, mas a coluna luminosa que nós celebramos no Sábado Santo vai à frente, e aquela água, à medida que Moisés estende aquele cajado, se abre, e o que acontece? O povo passa. Nós só conseguimos passar pelas nossas dificuldades à medida que nós mantemos os nossos olhos fixos em quem? Em Jesus. Amém? Amém. Diga assim: eu só consigo passar pelas minhas dificuldades quando eu estou. Põe assim o dedinho no olho, com os meus olhos fixos em Jesus. Amém? Por isso que a gente canta: de manhã tua nuvem me guia, de noite posso ver teu fogo. Tu és alimento da vida e amanhã te persigo de novo. Amém? Vamos cantar junto com o padre de novo? Só que levanta tua mão assim no teu ato de fé. De manhã tua nuvem me guia, de noite posso ver teu fogo. Tu és alimento da vida. Tu és alimento da vida. E amanhã te persigo de novo. De manhã tua nuvem me guia. De noite posso ver teu fogo. Tu és alimento da vida. Tu és alimento da vida. E amanhã te Agora juntos, vai! De manhã tua nuvem me guia. De noite posso ver teu fogo. Tu és alimento da vida. E amanhã te persigo de novo. Vai! De manhã tua nuvem me guia. De noite posso ver teu fogo. Tu és alimento da vida. E amanhã te persigo de novo. De manhã tua nuvem me guia. De noite posso ver teu fogo. Tu és alimento da vida. Levanta tua mão, tu és a fonte. Tu és a fonte da minha embriaguez. Teu Espírito me alegra em teu amor. Descobrirei uma fome insaciável. Lararara. Balança a mão assim junto com o padre, vai. Lararara. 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 Baixinho agora. Lararara. Aleluia. Lararara. Lararara. Filho, preste atenção.
O tema do padre nessa noite é: o milagre só acontece para quem tem fé. Repita: o milagre só acontece para quem tem fé. Agora olhe para quem está do teu lado e fale você para ele: o milagre só acontece para quem tem fé. Isso. Ó, mira numa das câmeras aqui agora, faz assim com o dedinho, ó, ó, assim, isso. Diga assim, juntos, hein? Um, dois, três. Um milagre só acontece para quem tem fé. Dá uma salva de palmas a Jesus. Eu vou mexer com vocês a noite toda, porque senão vocês vão dormir, amém? Quem é que vai ficar firme com Jesus aqui? Amém, amém. Então vamos lá, o livro de Gênesis, presta atenção. Capítulo 12, versículos de 1 a 5. Quem quiser pegar, Gênesis 12, versículos de 1 a 5, tá? Bíblia da Ave Maria. Se você não tem Bíblia, presta atenção. Diz assim, eu vou repetir, Gênesis 12, de 1 a 5. O Senhor disse a Abraão, deixa tua terra, tua família e a casa de teu pai e vai para a terra que eu te mostrar. Farei de ti uma grande nação. Eu te abençoarei e exaltarei o teu nome. E tu serás uma fonte de bênção. Abençoarei aqueles que te abençoarem e amaldiçoarei aqueles que te amaldiçoarem. Todas as famílias da terra serão benditas em ti. Abraão partiu como o Senhor lhe tinha dito, e Ló foi com ele. Abraão tinha 75 anos quando partiu de Harã. Tomou Sarai, sua mulher, e Ló, filho de seu irmão, assim como todos os bens que possuíam e os escravos que tinham adquirido em Harã, e partiram para a terra de Canaã. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Agora você que tem a Bíblia, dá um beijo na sua Bíblia, isso, e diga assim, compadre: Senhor Jesus, dai-me a graça de ter o coração aberto para acolher esta palavra que é de salvação para a minha vida. Amém. Amém. Então preste atenção, nós temos nesse trecho bíblico o chamado de Abraão, tá? Então aqui é o chamado de Deus para ele, assim como o padre um dia teve um chamado, assim como Deus me deu uma missão, assim como Deus te chamou também, não é verdade? Você é casado aqui? Quem é casado? Levante a mão. Você não foi chamado por Deus? E quem não é casado, ou é padre, ou é freira, ou uma pessoa que se entregou a Deus, todos nós temos um chamado. O primeiro chamado nosso é o chamado à santidade. Amém? Todos nós somos chamados à santidade. Mas vejam, para cumprirmos esta missão nesta vida, o que é que nós temos que fazer? Nós precisamos, para sermos felizes, sermos fiéis ao chamado que Deus nos fez. Por quê, gente? Uma coisa fundamental é que nós somos felizes quando a nossa vontade, ela se une à vontade de Deus. Amém? Isso é fundamental. Quem quer ser feliz precisa entender uma coisa: a minha vontade precisa se unir à vontade de Deus. Vamos fazer junto aqui, ó. A minha vontade precisa se unir à vontade de Deus. Às vezes o padre usa gesticulação porque a gente grava isso que a gente está fazendo com as mãos, tá? Então, isso é muito importante. Vejam, eu sou um padre de 10 anos. Eu comecei minha vida na igreja quando eu tinha 9 anos de idade. A minha família não era religiosa. Só que eu vi um vizinho indo para a catequese e me deu vontade. Eu fui lá, nem sabia o que era catequese. Eu fiz a minha inscrição. Com 9 anos eu comecei a cantar no coral da igreja e eu percebia que já era Deus me chamando. Eu não entendia. Então, vocês conseguem compreender isso? Eu não entendia. Porque o plano de Deus não é mostrado de uma vez para a gente.
O plano de Deus é mostrado aos poucos na vida da gente, não é? E aí naquele momento eu sei que Deus me pegou, Ele me agarrou, Ele me amou, Ele cuidou de mim. E eu estou aqui fazendo a vontade dEle. Quando é que começou a tua vida com Deus? Quando é que começou o teu chamado com Deus? Eu quero que você se lembre nessa noite. Quando começou o teu chamado com Deus? Você pensa que no dia da tua primeira comunhão, por mais que você não estava preparado, naquele dia Deus abrasava o teu coração com o amor dEle. No dia do teu batismo, Ele fazia com que você fosse templo do Espírito Santo. Ele amava ali dentro de você. Por quê? Porque Ele queria que você fizesse a vontade dEle na tua vida. Amém ou misericórdia? Amém. Todo mundo firme até aqui? Sim. Muito bem. Então preste atenção. Abraão é chamado pai da fé. Por que é chamado pai da fé? Isso está lá em Gálatas 3:6. Não precisa abrir, mas você em casa vê. Porque mesmo tendo seus bens e estando com a sua família, saiu do seu comodismo e se lançou a seguir a Deus e a fazer o que Deus lhe pediu. Se você quer ser um homem de fé, uma mulher de fé, prepare para sair do seu comodismo e fazer aquilo que Deus quer, amém? Cutuca quem está do lado, diga assim para ele: você quer ser uma mulher de fé, um homem de fé? Quer ou não quer? Diga assim: então esteja disposto a fazer o que Deus quiser. Olha aqui, então Deus diz para Abraão: Abraão, sai da tua terra, estava lá em Harã. Deixa a tua parentela, deixa a tua segurança e vai para onde eu te mandar. Gente, como que nós somos capazes de entender a vontade de Deus, os propósitos de Deus, a promessa de Deus para a nossa vida? Tem gente que fala assim: padre, eu não consigo entender o que é que Deus quer para mim. Gente, é simples. Só consegue entender o que Deus quer quem é íntimo de Deus. Se você não tem intimidade com Deus, você não vai conseguir compreender. Por que é que Abraão entende que Deus estava chamando ele? Porque vejam, ele era um homem que ele tinha uma intimidade com Deus. Ele conseguia estar aberto, ele escutava Deus, ele ouvia Deus falar com ele. Ele sentia no coração o que é que Deus queria dele. E preste atenção, a tomada de decisão de Abraão era algo assustador aos olhos humanos. Por quê? Gente, como é que um homem que tinha 75 anos de idade, a esposa também já tinha essa idade, sai de Harã, que fica mais ou menos na região do Iraque, e vai para a terra de Canaã, que é onde está hoje Israel? Não tinha um ônibus, não, nem pau de arara, nem avião, muito menos. Como que tinha que ir? Andando. Era com a força. Estão entendendo? Quer dizer, e assim, sair de um lugar sem conhecer o outro, sem ver para onde, era um ato de fé. Amém, meus filhos? E Abraão, ele compreende isso e ele confia em Deus. Então, uma coisa fundamental, é preciso confiar em Deus. À medida que você entende o plano que Deus quer, é preciso que você confie em Deus. Aqui está a grande dificuldade, sabe? As pessoas até dizem: eu acredito em Deus, mas quando Deus pede alguma coisa, nem sempre a pessoa está disposta a acolher o que Deus está pedindo, porque falta confiança em Deus. É verdade ou não é, meus filhos? Querem ver uma coisa? Olha, nós temos falta de padres no Brasil. Mas quantos foram os rapazes chamados por Deus para serem padres? Mas não confiaram. Não acreditaram que Deus lhes faria feliz. Eu vou contar uma coisa para vocês. Antes de ser padre, eu namorei uma moça 8 anos. Eu não enganei ninguém, viu? Nem olhem assim para mim. Eu falei para ela que eu tinha vocação, mas eu ainda estava em discernimento. Até que chegou um momento que eu falei: meu Deus, eu não posso mais ficar preso em mim mesmo. Eu preciso de ti. Gente, eu me abandonei em Deus. Eu não sabia o que viria pela frente, mas eu me abandonei.
E aí vejam, 10 anos se passaram, aliás 10 não, 16 anos de quando eu entrei no seminário, e eu já tenho 10 anos de padre, são 16 anos para a honra e glória do Senhor Jesus. Eu sou um padre feliz, Deus honrou, Deus honrou. Então preste atenção, aos olhos humanos, aqueles que seguem a Deus e querem fazer a sua vontade, às vezes são tidos como louco pelos outros, viu? Vão dizer que a gente é tudo doido. Eu tinha um padre que dizia assim, ó, quando falarem que você está ficando louco, aí é que está ficando bom, viu? Pode ter certeza. Então, se já falaram que você está doido, é porque, ó, você está 100%, amém? É porque você está fazendo a vontade de Deus. Veja, nós somos loucos, loucos de amor por Jesus, amém? Vamos dizer juntos? Loucos de amor por Jesus. Diga assim, eu sou louco de amor por Jesus, amém? Aplaude o Senhor bem forte. E aí veja, meu amado, sem perder o fio da meada. Deus diz para Abraão duas coisas. Eu vou te dar uma terra e eu vou te dar uma descendência mais numerosa do que as estrelas do céu. Presta atenção. O que é que quem é casado tem pouco tempo de casamento? Quanto tempo de casamento? Glória a Deus, um ano, bendito seja Deus. Você já tem casa? É tua mesmo? Louvado seja Deus. Vejam, o que é que quando você estava planejando para casar você queria? Certamente ser feliz com teu marido, ter uma posteridade que são os filhos, é isso ou não? E ter o teu lugar para você morar, estou certo? Eu posso dizer que ter uma família e ter um lugar para morar é o que faz uma pessoa feliz, sim ou não? São, gente, presta atenção, se a gente pegar 100% dos brasileiros e perguntarmos qual é teu sonho de vida, ele vai falar, eu quero ter uma família, eu quero ter um cantinho para mim morar. Não é isso, gente, que o povo fala? Não importa, pode ser simples, pode ser um palácio, é o seu cantinho. É a tua terra, tá as tuas coisinhas ali, entende? Essas duas coisas configuram a felicidade na vida de uma pessoa. Então preste atenção, o que Deus quer é isso, meu filho, né? Ele quer fazer feliz a todos nós, Ele quer fazer o ser humano feliz. Então preste atenção, a promessa de Deus para Abraão é esses dois pontos: a terra, o lugar onde a pessoa vai estar, e a parentela, que é a descendência. Agora preste atenção, Abraão saiu de uma terra e sabia para onde estava indo? Não. Segunda coisa, tinha 75 anos de idade. Sua esposa também era de idade avançada, não é verdade? Além de tudo, ela era o quê? Sara, estéril. E aí Deus pega e diz assim, Abraão, eu vou te dar uma descendência. Ele diz assim, mas é da minha empregada? Pois é. E aí Deus diz, não, Abraão, eu vou te dar uma descendência da tua posteridade. E Abraão acreditou. E quando a gente acredita, o que que a gente tem que fazer? Uma vez que você acreditou, você tem que sair do teu comodismo e você tem que seguir aquilo que Deus está te dando como propósito de vida. Está entendendo? Então Abraão foi, segue a palavra de Deus, vai à procura dessa terra. Vejam, sai de lá e acha a terra de Canaã. A terra que Deus prometeu, que era uma terra abençoada, aquela terra em volta do Rio Jordão, onde cheio de palmeiras, a terra onde corre leite e mel, foi essa terra que Deus preparou para Abraão. Deus prometeu e Deus cumpriu. Nosso Deus não é um Deus mentiroso. Quando Ele promete, Ele cumpre. Estão entendendo? Segunda coisa, Sara era estéril, mas nada é tão grande que Deus não possa mudar. Nada não é tão grande que Deus não seja capaz de transformar essa situação. Preste atenção no que o padre vai te dizer agora. Eu não sei o que é que você está passando. Talvez você esteja assistindo o padre dizendo assim, mas padre, talvez a esterilidade é uma coisa fácil, mas eu tenho um câncer, padre.
mas eu estou aqui na minha casa e eu estou perdendo o meu imóvel, vão me colocar para fora. Meu filho, eu não sei o que é que você está passando, eu só estou te dizendo uma coisa, que o Deus que transformou a vida de Abraão e de Sara é o Deus do impossível, que pode realizar o impossível na tua vida. Quem crê vai aplaudir forte o Senhor. Deus tem o poder de realizar o impossível na tua vida. Abraão é chamado pai da fé, por quê? Porque primeiro ele tinha intimidade com Deus. Então diga assim: eu preciso ser amigo de Deus, ter intimidade com Deus. Amém? Segunda coisa, Abraão acreditou na promessa e veja, ele saiu de si. Ele começou a caminhar e a gente fala caminhar no escuro. Então, aí vai a definição de Hebreus, capítulo 11, versículo 1. O que é fé? Nós precisamos saber disso, amém? Pega a tua Bíblia aí, Hebreus 11, versículo 1. Amém? Já pegaram? Vamos lá, minha gente. Tá chata a pregação? Pode continuar? O padre tá dando sono em vocês? Não sei não, hein? Vamos lá, Hebreus 11, 1, diz assim, quem não achou, presta atenção. A fé é o fundamento da esperança. Repete, compadre. A fé é o fundamento da esperança. É a certeza a respeito do que não se vê. De novo. É a certeza a respeito do que não se vê. Então vejam. Fé é você sair de si e caminhar para aquilo que você não vê, para aquilo que você não está enxergando, mas que você sabe que vai acontecer. Por quê? Porque foi Deus quem falou com você, porque você sabe que Deus está do teu lado, que Deus escuta você, amém? Amém. Cutuca o irmão que está do lado, diga assim: Deus não esqueceu de você, Ele está contigo, Ele te vê. Ele te conhece, Ele sabe que você precisa dEle, amém? Sobretudo se você é amigo dEle, Ele conhece teu coração, porque você fala como você está para Ele. Agora, presta atenção numa coisa, se Deus te vê, se Ele conhece você, agora é necessário que você tenha essa confiança nEle, de se abandonar, para fazer a vontade dEle nesta vida. Compreender o que Ele quer de você e fazer a vontade dEle. O problema é que às vezes nós compreendemos o que Deus quer de nós, mas não fazemos o que Ele quer para a nossa vida. É verdade ou não é? E aí quando nós não fazemos o que Deus quer, nós nos atrapalhamos. Quantas vezes Deus precisa fazer a gente bater a nossa cara na parede para a gente poder reconhecer que nós erramos? É ou não é, meus filhos? Sabe o que é mais bonito? Mesmo quando a gente erra, Deus permite a gente voltar ao ponto inicial e a gente voltar a caminhar, amém? Então presta atenção, uma segunda coisa que eu quero dizer, pode ser que na tua vida você já falou: Deus, eu vou fazer a tua vontade, no meio do caminho você procurou fazer a tua. E você se arrependeu e hoje você está querendo voltar. Veja, o mais bonito desse Deus, sabe o que é? É que Ele não desiste de você. Mesmo quando você está cheio de orgulho, olhando para você mesmo, Ele permite, quando você se arrepende, dar alguns passos e voltar atrás e entrar ao caminho dEle para poder caminhar e fazer a vontade dEle na tua vida. Deixa eu te dizer uma coisa, eu sei, porque Nosso Senhor fala ao meu coração, que alguns irmãos que estão aqui e muitos que estão em casa, nessa noite precisavam escutar a palavra recomeçar, porque Deus está te dando a oportunidade de voltar atrás, voltar ao caminho dEle e caminhar para ser feliz e para que as promessas dEle se cumpram na tua vida. Amém?
Quem tomou posse dessa palavra, aplaude o Senhor bem forte. É preciso caminhar com Deus, é preciso fazer a vontade de Deus, é preciso querer o que Deus quer para a tua vida. Agora, só vai acontecer milagres para aqueles que têm fé. Agora, você pode falar o seguinte: mas padre, como é que eu faço para que eu tenha uma fé forte? Para que você tenha uma fé forte, uma fé grande, você precisa, primeiro, crescer em fé. E se cresce em fé através, sabe do quê? Da escuta da palavra de Deus. Amém? Amém. Uma das coisas que eu mais escutei na minha vida é: padre, como eu faço para ter mais fé? São Paulo vai dizer: a fé vem pela escuta da palavra de Deus. Então, se você quer crescer em fé, você precisa conhecer a palavra. Por que isso? Eu só tenho fé naquilo que eu conheço. É verdade ou não é? Você não pode ter fé naquilo que você não conhece. Então, quanto mais você lê a Bíblia, quanto mais você conhece Jesus, mais fé você vai ter nele. É verdade ou não é, meus filhos? Gente, peguem uma pessoa que lê a palavra de Deus todo dia, que reza com salmos todo dia. Você vai ver, essa pessoa tem uma fé forte. Porque todo dia ela está com Jesus, ela conhece a Deus, ela sabe o que Deus faz, ela sabe o que Deus realiza. Então é preciso ter essa intimidade com Ele que você ganha por meio da palavra. E à medida que essa palavra cai no teu coração, ela começa a realizar milagres na tua vida. À medida que a palavra de Deus entra pelos teus ouvidos e realiza uma transformação no teu coração, os milagres acontecem na tua vida. Amém? Diga assim: à medida que a palavra de Deus entra por meus ouvidos e cai no meu coração, ela começa a realizar maravilhas em minha vida. Amém? Preste atenção no que o padre vai dizer agora. Eu estava numa missa e chegou uma senhora, cabeça raspada, percebi que ela tinha câncer. E ela me abraçou e chorou e disse assim: padre, eu fui curada do câncer. Dentro de mim eu falei: meu Deus, que responsabilidade, porque é muito forte o que essa mulher está dizendo. Ela disse assim: eu fui curada do câncer nessa missa, padre. E eu vou fazer meu exame e vai dar que eu fui curada do câncer e eu vou vir testemunhar aqui neste lugar. E eu fiquei dentro de mim, eu confesso a vocês, porque humanamente a gente arrepia dentro, é verdade ou não é? A responsabilidade daquilo. Mas eu me serenizei, eu falei: Senhor, eu sou um homem, Tu és Deus, Tu realizas aquilo que Tu podes. E ela era muito engraçada, sempre sorridente. Onde eu passava, ela falava: venha me dar um abraço, padre. Eu preciso. Que ela fala aqui porque eu sou, não é? Diz que o abraço é bom, não é? Então ela vinha, me abraçava, e aí ela chegou. Todo o tratamento eu fui vendo, ela dizendo: eu estou curado. O cabelo foi crescendo, até que ela falou para mim: eu não disse que eu estava curada, padre. Eu fiz o meu exame e o meu exame não deu mais nada. O câncer sumiu e eu estou curada para a honra e glória do Senhor Jesus. Precisou de um grande pregador para dizer que ela estava sendo curada? Não. Precisou de orações grandes demais para ela ser curada? Não. Mas precisou de uma coisa, precisou de fé. E porque ela se moveu, porque ela acreditou, ela se moveu e o milagre aconteceu na vida dela. Amém, meus filhos? Essa é a fé que o padre está falando para você. É essa fé que você precisa ter. Agora, escute outra coisa. Meu bispo estava domingo passado comigo e ele estava contando uma coisa. Ele disse assim: padre, eu fui almoçar numa casa hoje, no domingo passado, e a senhora que estava na casa me disse que já tinha tido um câncer e que estava com o segundo câncer.
E o bispo disse que ficou impressionado com ela, porque ela estava feliz, ela jamais aparentava ser uma pessoa que estivesse doente. Vocês sabem muito bem o câncer, como é que deixa a pessoa debilitado. É verdade ou não é, meus filhos? E aí o Dom José disse que ela fez um almoço maravilhoso, brincou muito. E aí Dom José falou assim para ela: mas você não se preocupa? E ela disse assim: padre, e sorriu, eu não me preocupo. Eu sei que Deus está comigo. Se Ele quiser me curar, eu estou preparada para receber essa cura. E se Ele quiser me levar, eu estou preparada para ir para a glória de Deus. Mas eu sei que em tudo vai ser feita a vontade de Deus na minha vida. Gente, isso é forte demais, é ou não é? Vamos dar uma salva de palmas a Jesus. Porque é uma fé muito grande. Quer dizer, Senhor, eu estou aqui. Não importa como eu esteja, eu sei que Tu estás comigo. Filhos, como eu gosto de ler a palavra de Deus, se a gente pega o livro do Gênesis, quando a gente vê que, aliás, desculpe, o livro de Êxodos, quando a gente vê que Moisés saiu lá do Egito e ele não queria mais nada com a vida, Deus chama eles assim: Moisés. E Moisés procura o que está acontecendo, e diz: ei, Moisés, vem aqui. E ele diz assim: Moisés, eu escutei o clamor do meu povo, vai, Moisés, e vai libertar esse povo. Sabe por que você veio aqui? Porque Deus também tem uma missão para você. Porque você precisa ter fé, e você precisa ser coluna de fé dentro da tua casa. Porque Deus vai começar através de você e vai realizar muito mais dentro da tua casa, da tua família, do teu matrimônio. Amém, meus filhos? Muito mais Ele fará. Pode aplaudir o Senhor fortemente. Deus começa assim. Vejam quem foram as pessoas escolhidas para essa primeira vigília. Eu acredito em milagres. Foi você. Deus te trouxe aqui, sabe para quê? Para que você possa andar no sobrenatural. No sobrenatural. A diferença de quem tem fé e quem não tem, qual é? Vejam, nós somos filhos de um tempo onde as pessoas, nós somos filhos desse tempo. E o que acontece? As pessoas só acreditam naquilo que podem tocar. É ou não é? A falar em milagre para as pessoas, eles já dizem assim: que é isso? Não acontece não. Não é verdade, gente? Isso é ciência, é parapsicologia, é psicologia, é tudo, menos milagre. Agora, preste atenção. Nós somos filhos desse tempo que só acreditamos naquilo que se pode tocar, se pode comprovar cientificamente ou empiricamente, que é a repetição de coisas, né, de resultados. Com Deus não é assim. A pessoa que só acredita naquilo que é material, ela uma hora vai se desiludir. Porque tudo que é material passa, não é verdade? Quando nós só acreditamos no que nós podemos fazer, chega uma hora que nós ficamos limitados. É verdade ou não é, meus filhos? Quantos problemas você já enfrentou? Chegou uma hora que não dava mais. O que é que você ia fazer? Não tinha mais. Então preste atenção, quando eu não tenho fé, eu paro aqui. Deu para vocês entenderem? Vou até fazer o gesto. Quando eu não tenho fé, eu paro aqui. Agora, quando eu tenho fé, Deus me dá uma visão que não são esses olhos aqui que são capazes de ver. Deus me dá uma visão que eu consigo enxergar com os olhos do meu coração, que são os olhos da fé. Quando eu tenho fé, eu não ando por aquilo que eu vejo, eu ando por aquilo que eu creio. Eu estou vendo meu casamento acabando, mas eu creio na felicidade do meu matrimônio. Eu estou vendo a enfermidade me tomando, mas eu creio que Deus fará o melhor. Eu estou vendo que eu estou desempregado, mas Deus vai abrir portas que eu não tenho conhecimento, porque Ele é o Deus que abre portas que ninguém pode abrir e fecha portas que ninguém pode fechar. Ele é um Deus de milagre e eu acredito em milagres. Você precisa começar a andar por aquilo que você vê com os teus olhos da fé. E eu quero te dizer uma coisa, quero provocar você. Quem está dormindo, acorde agora, em nome de Jesus. Dá um cutucão no irmão, diga: acorde em nome de Jesus agora. Amém? Eu quero perguntar para você uma coisa. Deixa eu vir aqui pertinho.
Você, de fato, tem fé. Eu, você que está em casa, de fato, tem fé. Pergunta para o irmão que está do lado. Diga assim para ele: você tem fé? Perguntou o nome do irmão aí? Você sabe o nome uns dos outros aqui ou não? Sabe? Pergunta aí: você tem fé? Tem ou não tem? Preste atenção numa coisa. Por que é que nós temos fé? E na hora da dificuldade nós não acreditamos que Deus pode fazer o melhor na nossa vida? Por que é que nós dizemos que temos fé? Mas nós muitas vezes não acreditamos na nossa oração. E a gente diz: mas reza por mim porque a tua oração é mais forte do que a minha. Não. Quem tem fé, por menor que seja, é capaz de ver as montanhas se moverem. Quem tem fé, por menor que seja, é capaz de ver os milagres na sua vida. Amém? Agora é tempo de colocar essa fé em ação. Escute o que eu vou dizer para você. Um dia chegou uma moça chorando. Era uma missa que eu celebro toda terça-feira. Estão prestando atenção? Marido trabalhava numa TV. E ela tinha voltado do médico. Chegou chorando aos prantos. Padre, eu já gastei tudo o que eu tinha na minha vida. Eu queria engravidar. Eu já fiz de tudo que o senhor possa imaginar. E hoje a médica olhou para mim e disse: eu não posso mais fazer nada. Ela me abraçou. E sabe quando a pessoa está desesperada, que ela começa a te puxar? Não sei se vocês já sentiram isso. Eu fiquei com meu coração muito apertado. Sabe por quê, gente? Deus dá para o padre um coração sacerdotal. E um coração sacerdotal é um coração como o coração de Jesus, que se compadece daqueles que sofrem. A primeira coisa, eu me compadeci, eu pedi para Jesus: Senhor, me faz amar essa filha que está tanto precisando de ti. Depois eu perguntei para ela, falei: filha, você tem fé? E ela chorando disse assim: padre, eu tenho fé. Eu falei: pois se você tem fé, você vai ver o impossível acontecer. E ela disse que entrou para a igreja, eu fui dar a bênção com o Santíssimo Sacramento e comecei a passar com o Santíssimo. E eu passei por ela e eu me lembrei. E Jesus moveu a eu pegar o ostensório. E com muito respeito a Jesus, eu toquei o ostensório no ventre dela. Ela chorou muito. E eu segui com o caminho, com o Nosso Senhor, né? E aí quando foi, acho que 2 meses depois, eu confesso para vocês que eu já não me lembrava mais. Ela voltou, não era terça-feira, era um dia de atendimento. Chegou ela e o marido. Aí ela chegou chorando. Mas eu tinha visto um sorrisinho, sabe aquele sorriso com lágrimas? E ela disse assim: padre, nós saímos do médico agora. E eu queria que o senhor fosse o primeiro a saber. O senhor lembra no dia que eu vim aqui e eu disse para o senhor que a médica falou que eu não tinha mais jeito? O senhor perguntou se eu tinha fé e eu disse que tinha. E o senhor tocou com Jesus no meu ventre. E quando o senhor tocou no meu ventre, eu senti um choque dentro de mim. E depois, padre, eu fui perceber que eu estava enjoada. E eu fiz o exame e eu notei que eu estava grávida, mas eu ainda queria fazer um exame e mostrar para a médica. E eu voltei da médica agora e eu estou grávida de 2 meses. Eu quero agradecer ao Senhor pelas orações e a Jesus pelo que Ele fez. Deus é o Deus do impossível. Amém? Diga assim: o meu Deus é o Deus do impossível. O meu Deus é o Deus que chama a existência aquilo que não existe. O meu Deus é um Deus de milagres e de prodígios. Agora levanta a tua mão lá em cima e diga assim: eu creio nesse Deus do impossível. Eu creio que nessa noite Ele vai realizar o impossível
na minha vida, na minha família. Eu creio que Deus me trouxe para me fortificar e para que eu possa edificar a minha casa. Amém. Dá uma salva de palmas ao Senhor. Você crê nessa palavra que nós acabamos de ouvir? Sim. E você pode dizer, veja, nós temos na renovação carismática um dom que nós chamamos de fé carismática. Essa fé no crer naquilo que nós não conseguimos ver. É isso. Meus filhos, há 7 anos atrás, eu tinha 3 anos de padre e Deus me chamou para fundar um instituto religioso, a Fraternidade São João Paulo II. Quando Deus me chamou, eu não tinha nenhum centavo, porque eu nunca me prendia a dinheiro. Nunca. Quando tinha uma pessoa que precisava, eu ia lá e ajudava. E aí Deus falou assim, olha, você vai fundar um instituto religioso. E eu com muito medo, eu neguei isso, não queria, mas Deus fez como Abraão, continuou me chamando e falou assim, olha, deixa tudo o que você pensa, deixa a tua segurança para trás e vai fazer o que eu estou mandando. E aí vai o padre, primeiro, atrás de alugar uma casa, sem dinheiro. Vocês já viram alugar casa sem dinheiro? Pronto, eu aluguei. E sabe de quem era a casa? Da esposa de um pastor. E ela quis que nós fôssemos para lá. Nós não tínhamos um prato para comer, mas a casa que nós alugamos, que infelizmente esse pastor tinha falecido, tinha uma cozinha pronta, com micro-ondas, com forno elétrico, com geladeira, com tudo. E que ela disse assim, vocês enquanto estiverem aí, vocês vão usar. Essa casa foi maravilhosa. Foi um lugar lindo, nós não tínhamos dinheiro para nada, mas o primeiro dinheiro que a gente juntou, sabe para que foi? Para comprarmos um sacrário, fazermos um altar e tornar o lugar mais digno da nossa casa, a casa de Deus, a capela. Sabe por quê? Porque Ele tinha nos movido, Ele é o Deus de milagre. E a partir desse momento, grandes coisas começaram a acontecer na vida do padre. O Senhor me chamou um dia, porque eu estava incomodado, e ele disse assim, olha, está tendo uma necessidade de trabalhar na Cracolândia, lá em São Paulo, um padre que me dirigia, e eu fui lá. Chegou lá, o padre disse assim, olha, nós precisamos de pessoas que venham evangelizar esse povo. E Deus pediu, e eu senti no coração, e comecei a celebrar uma vez por semana. Um ato de fé. Às vezes eu ergui a hóstia, eu vou dizer para vocês, a maior degradação humana que eu já vi em toda a minha vida foi na Cracolândia, gente. A maior degradação humana. Se eu posso falar, alguma coisa nessa terra se parece com o inferno, aquele lugar. E eu ergui a hóstia consagrada na missa, e em silêncio eu falava assim, Jesus, seja luz no meio dessas trevas. Seja luz. Às vezes tinha poucos mendigos vendo a missa, participando da missa. Às vezes eram os poucos, às vezes eram quando chovia, não é, irmão Samuel? A tenda lotava porque eles queriam fugir da chuva, sabe? E aí vejam, disso um dia Deus falou assim, agora você tem que ter uma casa de recuperação. Porque tinha noite que nós tirávamos 20 rapazes da rua e nós levávamos para outra comunidade. Eu me sentia mal, porque deixava os irmãos de rua lá, e depois, quem ia cuidar deles? Eu jogava o peso para outra pessoa, é verdade ou não é? Lá vai o padre. Deus pediu, falou, olha, agora você vai abrir uma casa de recuperação. Eu falei, Jesus, eu não sei. Ele falou assim, vai, e eu vou te guiar. E eu era uma pessoa, gente, completamente previsível, sabe? Eu só dava um passo se eu soubesse que eu precisava, podia dar. Deus quis quebrar isso. Porque para a gente andar na fé, a gente precisa esquecer de todas as nossas capacidades. E a gente precisa se lembrar das capacidades que Deus tem. E eu comecei a caminhar pela fé. Primeira coisa, nós não tínhamos um lugar. Eu fui alugar uma casa. Apareceu a casa.
Essa casa já tinha sido uma casa de recuperação. Lá já tinha beliches que nós não tínhamos. Deus planejou tudo, foi fazendo tudo acontecer, até fazer a gente comprar uma chácara, que hoje é nossa casa de recuperação. De que maneira? Até hoje, eu não sei. Eu só sei de uma coisa: tudo aconteceu porque a mão de Deus estava estendida sobre a minha vida. Amém? Pode aplaudir. Agora, eu não estou aqui falando isso, não, para você se impressionar. Nossa, como o padre é bom. Eu sou muito pecador, isso sim. Eu estou falando isso para você entender que Deus está do teu lado e não vai deixar você. Que Deus está do teu lado e não vai deixar a tua família. Que Deus está do teu lado e não vai te deixar. Amém, meus filhos? Agora é preciso você crer. É preciso você crer. Sabe, na hora que te bateu uma angústia, você diz assim: Senhor, as portas estão se fechando. Não se desespera, porque quando se fecha uma, Deus abre outra. Pode crer nisso. A grande diferença, falar de fé todo mundo fala. A questão não é só falar de fé, é colocar a tua fé em ação. O que o padre quer nessa noite é que nessa vigília você comece a colocar a tua fé em ação. Agora você vai cutucar quem está do lado aí. Diga para ele assim: o que Deus quer de você nessa primeira pregação é que você aprenda colocar tua fé em ação. Amém? Vocês vão confiar em Deus? Sim. Sim ou não? Sim. Então, ter intimidade com Deus, confiança em Deus, crescimento por meio da palavra de Deus. Colocar a tua fé em ação. Amém? Vamos lá, intimidade com Deus, confiança em Deus, não é? Intimidade com a palavra de Deus, colocar a fé em ação. São quatro pontos que o padre quer que você viva. Pode ter certeza. Se você fizer isso, você vai ter a mesma visão e a mesma graça que teve Abraão. Você vai viver os milagres de Deus na tua vida. Amém? Pode aplaudir o Senhor bem forte. Vai ficando em pé. Levanta tua mão. De manhã. De manhã tua nuvem me guia. De noite posso ver teu fogo. Tu és alimento da vida. E amanhã te persigo de novo. De manhã tua nuvem me guia. De noite posso ver teu fogo. Tu és alimento da vida. E amanhã te persigo de novo. De manhã tua nuvem me guia. De noite posso ver teu fogo. Tu és alimento da vida. E amanhã te persigo de novo. De manhã tua nuvem me guia. De noite posso ver teu fogo. Tu és alimento da vida. E amanhã te persigo de novo. Tu és a fonte do quê? Da minha embriaguez. Teu Espírito me alegra em teu amor. Descobrirei uma fome insaciável. La, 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 la. Assim. Tua mão e vai pedindo: Senhor, me dê a graça da fé. Vai pedindo como alguém que deseja. Vai pedindo: Senhor, me dê a graça dessa fé carismática. Me dê a graça, Senhor, de uma fé que contempla o sobrenatural.
Me dê a graça, Senhor. Nos dê uma Senhor. Fé de expectativa. Amém, Jesus. Uma fé expectante. Nos dê, Senhor, o dom carismático da fé. Para o Senhor nesse momento, para que Ele vá tirando de você a incredulidade. Coloca a mão na tua cabeça e diga assim: Senhor, tira toda a incredulidade de mim. Tira toda a incredulidade de mim. Tudo Senhor. Aquilo que foi colocado em minha mente. Tudo aquilo que foi colocado em minha mente. Que Deus não podia realizar nada. Que Deus não podia realizar nada. Que milagres não aconteciam. Que milagres não aconteciam. Me liberta, Senhor. Me liberta, Senhor. De tudo isso. De tudo isso. Que foi implantado. Que foi implantado na minha mente. Na minha mente. E me dê uma fé, Senhor. Me dê uma fé, Senhor. Genuína. Genuína. Sobrenatural. Sobrenatural. Que brota do teu coração. Que brota do teu coração. Do teu amor. Do teu amor. Do Espírito Santo. Do Espírito Santo. Amém. Amém. Diga assim: Senhor Jesus. Senhor Jesus. Eu quero. Eu quero. Andar. Andar em milagres. Em milagres. No sobrenatural. No sobrenatural. Na minha vida. Na minha vida. Eu não me deixarei. Eu não me deixarei. Abater. Abater. Pelas situações. Pelas situações. Negativas. Negativas. Que acontecem comigo. Que acontecem comigo. Eu levantarei a minha cabeça. Eu levantarei a minha cabeça. Eu olharei para o céu. Eu olharei para o céu. De onde vem o teu socorro? De onde vem o teu socorro? De onde vem a tua graça? De onde vem a tua graça? Para minha vida. Para minha vida. Amém. Amém. Levante as mãos e ore na linguagem do Espírito. Senhor, concede a graça da fé. Concede, Senhor. Concede a graça da fé carismática. Derrama teu Espírito, Jesus. Coloque a mão no ombro da pessoa que está do lado e vai pedindo: derrama, Senhor, a graça da fé carismática. O poder do teu Santo Espírito venha neste momento sobre essa pessoa. Visita, Senhor, essas pessoas com a tua graça. Visita, Senhor, com a tua fé, com o teu poder. Sim, Jesus, que eles sejam essa nova geração de fé, Senhor. Homens e mulheres que vivam da tua palavra. Não para, não para, não para, não para. Levanta tuas mãos, canta com o padre de manhã. De manhã tua nuvem me guia, de noite posso ver o teu fogo. Tu és alimento da vida e amanhã te persigo. Mais forte. De manhã tua nuvem me guia, de noite posso ver teu fogo. Tu és alimento da vida e amanhã te persigo. Vai! De manhã tua nuvem me guia, de noite posso ver teu fogo. Tu és alimento da vida e amanhã te persigo de novo. De manhã tua nuvem me guia, de noite posso ver teu fogo. Tu és alimento da vida e amanhã te persigo de novo. Tu és a fonte da minha embriaguez. Meu espírito
Assim vai. Larararará. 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 Balança teus braços aí. Larararará. Mais forte. Larararará. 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 E vai dizendo assim: obrigado, Jesus, por esse momento. Obrigado, de pregação. Jesus, por esse momento. Obrigado, Senhor, por esta pregação, por esta oração. A ti toda honra, a ti toda glória. Amém, Jesus. Amém, Senhor. Dá uma salva de palmas forte a Jesus. Aplauda mais forte. Viva Jesus Cristo! Viva Jesus Cristo! Erga suas mãos assim, haverá um milagre. Olha para a pessoa que está do seu lado e diga assim: haverá um milagre na sua vida, na nossa vida. E eu quero lembrar você que está em casa, se você ainda não fez o seu pedido de oração, dá tempo. Ligue 41 3221 6060, 41 3221 6060. Vamos até às 6 horas da madrugada e nós queremos rezar por você. Erga suas mãos, diga assim: nunca houve noite que pudesse impedir o nascer do sol e a esperança. Vamos cantar isso com os braços erguidos. Nunca houve noite que pudesse, impedir o nascer, do sol, e a esperança, e não há problema que possa, impedir as mãos, de Jesus. Mais uma vez, mais forte. Nunca houve noite que pudesse impedir o nascer.